Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre geometria espacial. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Considere as seguintes afirmações. Sejam P1, P2 e P3 três planos distintos e secantes 2 a 2 segundo as retas distintas R, S e T. Se a interseção de R com S é não vazia, então a interseção de R com S e com T é não vazia. Segunda afirmação: as projeções ortogonais de duas retas paralelas R e S sobre um plano P são duas retas paralelas. Terceira afirmação: para quaisquer retas R, S e T reversas 2 a 2, existe uma reta U paralela a R e concorrente com S e com T. É ou são verdadeiro ou verdadeiras? Aí você tem os itens. Vamos partir agora para uma resolução. Eu vou começar analisando aqui essa segunda afirmação. Ela diz que as projeções de duas retas paralelas RS sobre um plano π são duas retas paralelas. Essa afirmação, eu vou dizer para você, ela é falsa. Considere aqui o plano π e duas retas perpendiculares a esse plano, retas R e S. Elas são paralelas. E como elas são perpendiculares ao plano, as projeções ortogonais delas são dois pontos, digamos A e B. Sendo assim, as projeções ortogonais dessas duas retas RS não são duas retas paralelas, são apenas dois pontos. E isso já mostra que a afirmação 2 é falsa. Vamos analisar agora a primeira afirmação. A primeira afirmação diz assim: sejam P1, P2 e P3 três planos distintos e secantes 2 a 2, segundo as retas distintas R, S e T. Se a interseção de R com S é não vazia, então a interseção de R com S e com T também é não vazia. Vamos analisar essa afirmação. A gente sabe que P1, P2 e P3 são planos distintos, secantes 2 a 2, segundo as retas distintas R, S e T. A gente pode escrever, sem perda de generalidade, que a interseção de P1 com P2, digamos, é R. A interseção de P1 com P3, digamos, é S. E a interseção de P2 com P3, digamos, é T. Agora vamos analisar o seguinte: se a interseção de R com S é não vazia, então a interseção de R com S com T também é não vazia? Vejamos. Se a interseção da reta R com a reta S for não vazia, então a gente pode garantir que existe um ponto P que pertence tanto à reta R como também a reta S. Existe um ponto que pertence a essa interseção de R com S, porque ela é não vazia. Mas e daí? Isso significa que esse tal ponto P pertence à reta R e ele também pertence à reta S. Ótimo! Agora observe o seguinte: a reta R é a interseção dos planos P1 e P2. Já que o ponto P pertence à reta R, então ele está ali no plano P2. P pertence ao plano P2. Agora veja o seguinte: já que o ponto P pertence à reta S e a reta S é a interseção do plano P1 com o plano P3, em particular, o P deve pertencer ao plano P3. Agora veja só. Se o ponto P pertence ao plano P2 e também pertence ao plano P3, isto é, ele pertence à interseção do plano P2 com o plano P3. Porém, a interseção do plano P2 com o plano P3 é a reta T. Daí a gente pode concluir que, se a interseção de R com S é não vazia, um ponto que pertence ali à reta R e à reta S também pertence à reta T. Daí dá para concluir que a interseção de R com S com T é realmente não vazia e a afirmação 1 é verdadeira. Vamos avaliar agora a terceira afirmação. Para quaisquer retas R, S e T reversas 2 a 2, existe uma reta U paralela a R e concorrente com S e com T. Eu vou dizer para você que essa afirmação é falsa. Isto é, vamos exibir uma situação na qual as retas R, S e T, embora sejam reversas 2 a 2,
Para qualquer reta que você tenha paralela a R e concorrente com S, bom, ela não vai poder ser concorrente com T. Sendo assim, não vai existir uma reta U que seja paralela a R, concorrente com S e concorrente com T. Você vai entender. Observe. Considere essa representação de três planos paralelos. Este aqui que eu vou chamar de P1, esse de P2 e este aqui de P3. Aqui eu vou colocar uma reta R, aqui eu vou colocar uma reta S e aqui eu vou colocar uma reta T. Observe que essas representações para R, S e T estão de acordo com a suposição de que R, S e T devem ser reversas duas a duas. Isto é, pegando quaisquer duas dessas retas, não existe um plano que as contenha. Mas e daí? A afirmação 3 diz que existe uma reta U paralela a R e concorrente com S e com T. Essa afirmação é falsa. Observe que por causa dessa disposição dos planos, uma reta que seja paralela a R e concorrente com S vai estar contida no plano P2. Ela vai ser mais ou menos assim. Uma reta paralela a R e que seja concorrente com S vai estar contida no plano P2. Sendo assim, ela não poderá ser concorrente a T. Logo, esta situação mostra que a afirmação é falsa. Isto é, nem sempre existe uma reta U paralela a R e concorrente com S e com T. A gente está observando aqui que nessa situação, uma reta que seja paralela a R e concorrente a S, ela não vai poder ser concorrente a T, mostrando que a terceira afirmação é falsa. Sendo assim, apenas a primeira afirmação é verdadeira, o item correto é o item A de avião. Se esse vídeo te ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver, e se ele te ajudou, ele pode também ajudar outras pessoas. Se você quiser ver mais vídeos assim no nosso canal, compartilhe este vídeo com seus grupos de estudo. Isso é muito importante. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!